Fazendo quarto do tijolo.
Em um outro vídeo, vou deixar aqui no cards, aqui em cima, mostro essa árvore, mas ela é bem mais simples. Agora eu acrescentei mais galhos e fui colocando esses enfeitezinhos de feltro. Biscoitinho de Natal, os bonequinhos de neve, ficaram uma gracinha. Também fiz esses olavos grandões em feltro também. Ficaram lindos. E fiz um casal de bonecos, biscoitinho, olha, ficaram fofos. Um feliz Natal para todos, um ano novo abençoado em nome de Jesus. Fiquem com Deus.